Olá, Continuamos hoje uma série especial de entrevistas com os membros do alto escalão do governo do Distrito Federal que têm ou tiveram algum vínculo com a Universidade de Brasília. Hoje conversaremos com Paulo Sales, biólogo, mestre e doutor em ecologia, atuou em cursos de graduação e pós-graduação em ciências biológicas, foi diretor presidente da Fundação de Apoio à Pesquisa do Distrito Federal, além de outras atribuições. Paulo Sales é o novo secretário de Ciência, Tecnologia e Inovação do GDF. Bem-vindo, Paulo. Obrigado pela presença. Muito obrigado. É um prazer estar aqui. Que ótimo. Eu gostaria de começar essa entrevista entendendo como é que se deu o convite para que o senhor fizesse parte da equipe de governo, né, do governador Hollenberg, e como a sua trajetória acadêmica influenciou também nessa decisão. Perfeitamente. É, eu sempre fui ligado à área de ciência e tecnologia. Né? Uhum. Como você acabou de mencionar, eu fui professor e de, de, orientador de curso de pós-graduação e sempre atuei também no curso de graduação uhum. em ciências biológicas e tive uma vivência na FAP. Então toda essa experiência reunida e o apoio da comunidade científica me levaram a um, até o cargo de secretário. O governador ouviu a comunidade e, e meu nome foi referendado por ela e, bom, acredito que tenho o respaldo para assumir essa missão. Agora espero ter força e sabedoria para fazer o que tem que ser feito certo e existe um extenso estudo elaborado pela Terracap é, para a criação do Parque Tecnológico em Brasília na região da Granja do Torto é, tendo em vista essa crise que o GDF está enfrentando e todos esses problemas existe alguma diretriz no, no novo governo a respeito desse Parque Tecnológico é, por meio dele ser lançado através de uma participação público-privada uma PPP a história do Parque é uma história muito complexa uhum. porque qualquer Parque Tecnológico é, requer uma série de decisões e uma visão de futuro bem delineada uhum. é, Tem 12 anos que se tenta instalar esse parque e no entanto agora até agora não, não, não tivemos sucesso é, em 2013 foi feita uma licitação uhum. nesse molde que você falou de Ppp e essa licitação teve apenas uma empresa que compareceu e foi uhum. selecionada mas infelizmente, o Tribunal de Contas vetou o processo, alegando que a PPP não era um instrumento adequado uhum. para esse tipo de empreendimento, tal como ele estava sendo delineado. Uhum. Bem, desde então, o GDF não, não se movimentou mais, né? as coisas ficaram paradas, e existe uma determinação para que a gente retome e examine as causas dessa, desse veto e possivelmente mude a forma de fazer, eh, digamos assim, o empreendimento começar a funcionar. É importante que se diga o seguinte: que um parque como esse é de grande interesse para o Distrito Federal. Sim. Nós temos aqui é, uma comunidade científica pujante, uma comunidade científica qualificada, uhum. não é? Temos várias instituições, a começar pela própria UNB, citando ainda a Embrapa, a Universidade Católica, o Instituto Federal é, de Tecnologia, o Instituto Federal de Tecnologia. E, enfim, e nós temos, enfim, um. um Pessoas cabaritadas para isso. Claro. E temos também é, uma série de iniciativas na área de parques tecnológicos e de é, é, apoio a empresas que estão fazendo inovação. Uhum. A própria UNB tem um parque tecnológico também, apoiado no CDT. A Embrapa tem interesse em fazer isso. Nós temos uma proposta de fazer um parque tecnológico na área de saúde. Biotecnologia é outra área também que sempre se manifestou e é sempre lembrada pelo potencial que tem. Uhum. Enfim, existem muitas iniciativas. Agora nós precisamos encontrar um arranjo capaz de trazer todas essas pessoas e de garantir que o empreendimento possa começar, seja capaz de atrair grandes empresas, empresas que Sim. funcionem como âncora e que possam trazer então outras pessoas e outras empresas, enfim, que criemos aqui um ambiente adequado para o desenvolvimento tecnológico para desenvolvimento de inovações e principalmente para que as tecnologias se transformem um motor do desenvolvimento econômico. Sim. É um grande desafio, não resta a dúvida. Bom, o senhor comentou que além então desse estudo da TerraCap existiram outras iniciativas aí. É, bom, como eu disse, por meio dessa, como a gente está enfrentando essa crise, é, qual seriam então os meios para que agora, é, apresentando ao governo uma nova proposta, uma participação público-privada seja o um meio mais é, eficaz para que isso aconteça? É, na verdade, existem recursos federais, a FINEP apoia iniciativas desse tipo, não é? uhum. e existe o interesse das empresas em participar. O que tem acontecido no Brasil, hoje em dia existem cerca de 94 parques tecnológicos ou funcionando, ou ainda na fase de projeto, ou sendo implantados. E o que tem acontecido, de modo geral, é que no início, de cada quatro, digamos, reais investidos é, no empreendimento, três venham um do poder público e um do, da iniciativa privada. Entendi. E depois que o parque se instala, começa a funcionar e produzir resultados, essa proporção se inverte. Aí tem um, um real, digamos, dos quatro vindos do poder público, para manutenção e outras coisas, Entendi. e a, a iniciativa privada é responsável por três quartos do que se gasta num parque como esse. Então, nós temos que fazer um grande acordo, na realidade, com todos os interessados, né? uhum. e ver qual será o melhor modelo para que esse parque venha a ser gerido. Né? Essa é a grande dúvida. Agora, paralelamente, nós precisamos mobilizar a comunidade científica desde agora, para que ela também se interesse e comece a participar. É muito importante que a sociedade perceba que esse é um, um empreendimento. Que começa efetivamente com pessoas que fazem pesquisa e fazem desenvolvimento tecnológico. Sim, claro. A questão do ambiente físico é importante também, uhum. mas é importante mais ainda ter um ambiente intelectual capaz de gerar inovação e capaz de produzir os resultados que o parque requer. E fazer isso requer a mobilização de todas as forças que estão aqui no Distrito Federal para que elas. É, tenham confiança no empreendimento em primeiro lugar, uhum. não é, e transmitam essa confiança para os investidores. Certo. Só assim conseguiremos atrair investidores para entrar nesse negócio. Bom, é, e é um fato que o Brasil ainda sofre uma defasagem tecnológica bastante grande, se comparado a algumas regiões do país, como São Paulo, por exemplo, né? E especificamente na área de saúde, é, o que o deve planeja nesse segmento para ampliar aí é, os horizontes desse segmento de saúde? Bem, a saúde é sempre uma parceira da universidade, né? nós temos aqui a Fiocruz, uhum. e, enfim, de todo mundo que gera conhecimento e produtos tecnológicos. Né? Nós tivemos no Distrito Federal um período em que o Hemocentro era um, um centro de referência. Né? Inclusive na produção de vacinas, produção de, de novos testes, né? e a UNB teve uma participação muito grande nesse período. Uhum. Infelizmente, hoje, o Hemocentro se tornou um importador de insumos, eh, por exemplo, de hemoderivados, e isso é uma coisa que nós gostaríamos de reverter. Né? Fora isso, nós temos aí também eh, notícia de um parque tecnológico e industrial na área de saúde que eu tive a oportunidade de visitar e que já foi uma escola técnica juntamente com a grande oficina do GDF para a Secretaria de Saúde, na época uhum. a Fundação Hospitalar do Distrito Federal. Sim. E aí eu já gostaria até de apontar para um outro caminho que a nossa Secretaria de Ciência e Tecnologia pretende é, trilhar, que é o do desenvolvimento da educação é, profissional e tecnológica, uhum. não é? Hoje em dia existem escolas técnicas que estão vinculadas à Secretaria de Educação, cinco escolas técnicas. Existe uma escola técnica vinculada à FEPEX, a Fundação de Ensino e Pesquisa em Ciências da Saúde, que é do GDF também. E existem outras iniciativas, como esse Parque Industrial da Saúde, que podem servir muito bem para essa educação profissional e tecnológica. Isso então, é. uma das coisas que nós temos que fazer, como missão da Secretaria, é fortalecer o ensino técnico de modo a formar quadros para trabalhar é, nas empresas, trabalhar nos, é, nos empreendimentos que uhum. venham a ser feitos, que já são feitos no Distrito Federal. Certo. É uma demanda muito grande dos setores produtivos, porque existe muito pouca gente capacitada é, no Distrito Federal para ocupar esses cargos que requerem formação tecnológica. Certo. E uma coisa que afeta a área da saúde é essa questão da crise da água que o Brasil tem enfrentado. É, o senhor foi presidente da, da, do Rio Paraíba, do, do, do Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Paraíba, e também é vice-presidente, representante da UNB, é, do Comitê da Bacia Hidrográfica do Rio Paranoá. Né? Essa sua experiência na gestão desses comitês está sendo utilizada de que forma para que o GDF também não tenha que enfrentar. Ainda mais essa crise é, energética envolvendo a água. Bem, a Secretaria de Ciência e Tecnologia certamente está envolvida em todas as iniciativas do governo relacionadas com a questão dos recursos hídricos, da água. Não é? Juntamente com a Secretaria de Meio Ambiente e outras secretarias, nós estamos preparando um grande evento que é o Fórum Mundial da Água, a ser realizado em março de 2018 aqui em Brasília. E esse vai ser um grande evento, vai dar uma grande visibilidade para o problema, mas infelizmente hoje essa visibilidade já está sendo obtida de outra forma, em função da falta de recursos hídricos, já afetando mais da metade das grandes metrópoles brasileiras. Né? Uhum. Brasília, nesse sentido, está numa situação que eu não vou dizer que é confortável, mas nós ainda não fomos afetados é, na mesma intensidade que as outras capitais. Mas não devemos nos iludir, nós vivemos uma situação de equilíbrio tênue, de equilíbrio, digamos assim, é, frágil, não é? Entendi. porque durante o período da seca, o que se produz de água, que água disponível para os empreendimentos, para abastecimento e tudo mais, mais ou menos empata com o que é consumido. Uhum. Isso significa que se essa seca continua a nos afetar, essa irregularidade climática continua a acontecer, continua a acontecer, é possível que nós venhamos a ter é, é, um os mesmos problemas e tenhamos que fazer racionamento e coisas desse tipo que Entendi. ninguém quer fazer. Então, a, a experiência que eu tenho tido me mostra algumas lições. Primeiros, nós devemos ser proativos, nós devemos antecipar as nossas ações antes que os problemas se agravem. Tá certo? Então, são várias medidas a serem tomadas. Né? Uhum. Do ponto de vista da educação, não resta dúvida, tem que haver uma educação para a água. Não só para a população, não basta dizer para as pessoas no fecharem a torneira na hora que escovem os dentes. A gente tem que impedir ou parar de lavar as ruas com, com mangueira, a gente tem que parar de ficar lavando o carro desnecessariamente, a gente tem que principalmente olhar para os setores produtivos para a irrigação. Certo. Né? Para fazer um, uma modernização tecnológica, para que eles poupem bastante esse recurso. Eles já fazem isso espontaneamente, até, mas eu acho que tem que ser parte de políticas públicas voltadas para a manutenção da, dos recursos hídricos que dispomos. Com certeza. A série especial faz o seu primeiro intervalo. Continue conosco no próximo bloco, em que continuaremos nossa conversa com Paulo Sales Voltamos já.